estás a ouvir não sou eu. Sou eu, mas meio tom em baixo. Eu em lá menor, à espera de uma resposta em dó maior. Aqui, e capaz de matar por um sol sustenido. O que estás a fazer? O que estás a fazer? Embrenhada no barulho ácido que ainda agora me assaltou o crânio. Diamante em bruto, a despertar-me caos enlameado, ao qual dou forma com dedos de garoto, virgem na arte do querer e de querer. Desaparece como se fosses real e não voltes enquanto não existires só para mim. Tu, que apareces ao ritmo das minhas contrações e espasmos musculares, filhos de cafeína e outras inas. Tu, que irritante e maternalmente me olhas, enquanto devoro a refeição dos mortais, com a voracidade predatória de uma besta, deixando escorrer no queixo uma gota de sangue. Sangue que, na verdade, já não escorre. Arrasta-se, exausto, como eu. Canta as minhas carnes, que vivem por mero acaso, e inala o que sobra das minhas horas de espera, até eu ter um infarte. Mas tu, que tens esse hábito de só ganhares a vida sobre a exposição a raios solares da minha insanidade, que quanto mais brilha, mais me mergulha na negritude da cavidade que o meu coração preenchia.
Eu que reclamo os teus frutos, só porque um dia te plantei nos férteis terrenos da minha voluntária e amada esquizofrenia, irrigada com pedras de gelo, encontradas no fundo de um balão de malte. Eu, mais nada do que eu, e o peso que isso implica, obrigar-te a ser cria do animal que eu não consigo domesticar.